prepare o seu coração, hein? Você, cliente do Grupo 01, seu coração agora está batendo bem pra forte. E o globo já parou, hein? Já parou, já vamos tirar a senha sorteada. A senha premiada é a senha 37. Senha 37 do Grupo 01, que é a cliente Maria Lúcia de Souza Silva. Maria Lúcia de Souza Silva, ganhadora aí de uma moto. Quinta moto aqui, a sua conta é garantida. Agora sorteamos Grupo 02 e o globo parou e já vai sair a senha premiada, hein? Senha 07, senha 7. E o cliente é Januário da Silva Costa. Januário da Silva Costa, cliente ganhador da Grupo 02. Quinta moto, vem pra cá você também. Aqui o sorteio que ficou na hora pra você. Um globo gira pra você. Você é cliente do Grupo 04. Agora seu coração está batendo bem mais forte, hein, Nelson Matias? Quinta moto, se o globo está parando, o globo está parando. Parou, hein? Senha 47. Senha 47, Eduardo da Silva. Senha 47, Eduardo da Silva. Cliente, contemplado aí, ganhou a moto pra você.